É, eu vi, Pedrinho. Cadê? Aqui na frente, aqui. O que que é? Aquele cachorrinho vermelho. Ah, tá. Mário. Oi. É, pessoal, vocês viram aí que nós estamos fazendo a investigação aqui. Pelo que aconteceu aquela hora, na hora da gravação do vídeo dos membros, né? É, você estava contando pra mim que você, quando a gente estava voltando de lá, que eu e o John escutamos. Verdade. E você ficou um pouco surpreso, porque o que aconteceu com você uma vez aqui, mano? Antigamente, quando eu vim aqui, o meu canal era pequeno ainda, as primeiras gravações minhas, quando chegamos naquela parte ali na trilha, a gente fomos fazer uma gravação, né? E tinha uma imagem de uma entidade ali naquele local. Daí eu vim até comentar com o João, aqui esse local aqui, já teve manifestação no passado. Né? Não sabia, não foi? Não, eles não sabiam, eles não sabiam. E você tem essas imagens ainda? Tem essas imagens. Caramba, cara, que interessante, mano. Mas eu já vou pôr você à prova de cara, mano. Sim. Pra você, não foi uma criança que eu escutei? Não foi. Você acha que não foi? Não foi. Poderia ser uma entidade passando por uma criança. Tá, não, vou, então... Vou botar do lado dele. Você também não, eu sei na hora, eu pelo na hora já bateu. Então a gente tem que agora esperar de tudo, né? É, o cachorrinho mesmo lá. É, você viu o olhinho dele? É, houve um barulhinho aqui nessa parte aqui. Ó o K2. Boa noite. Sou o João Paulo. Ai. Faz barulho. Aqui, ó. Os dois. Sou o João Paulo, o Josenir, o Gleison, o Pedro, o Mário. Fica à vontade, ó, para se comunicar com a gente, ó. O cachorrinho, ó. Então, tô parado aqui, ó. Você tá perto de nós aqui, ó. Eu quero te falar que não é uma afronte, tá? Peço permissão para poder comunicar com você, abrir esse canal aqui de comunicação. Não é uma afronte. Não estamos aqui para te atrapalhar. Se comunique com a gente, interaja com a gente, ó, pelos aparelhos. Pode chegar aqui perto, ó. Você não precisa relar, não precisa tocar em nenhum de nós, tá bom? Você se materializou, ou melhor, né? Você... Eu escutei algo ali que parecia uma criança. Quer conversar com a gente, por favor? Nessa mata esconde... Opa! Pode chegar mais próximo. Ah, são os dois aqui, ó. Os dois aparecem. Os dois. Nessa mata aqui se esconde entidades ainda? Ou são espíritos inferiores? Os nossos aparelhos já detectou a sua presença. Pode chegar mais próximo de nós. Viu? Viu? Por que que você tá aqui? Algo que aconteceu aqui te atraiu, isso? Eu acho que vai ter que fazer um hitbox aqui pra... Boa noite. Boa noite. Quem que é você que chegou aqui? Quem é você que chegou aqui para se comunicar com a gente? Por gentileza, você pode se identificar? Eu vou me apresentar aqui para você, apresentar a equipe inteira, tá bom? É isso mesmo. Olha, aqui quem está falando com você agora é o Gleison. Do meu lado aqui está o Josenir, o Mário, o João Paulo ali na frente e o Pedro aqui. E você, quem que é? Eu não consegui entender quem que é você. Você pode repetir para mim, por gentileza? Moça. Que? Moça. Pera. Quem falou? Moça. Ó, ó. Ó. É no vermelho, ó. Olha. Você fez o quê? Você que tá ali na nossa frente? Estou ali na frente, falou. Falou? Estou aí na frente. É, você pode vir aqui conversar com a gente? À tarde a gente chegou a ouvir, João Paulo ouviu, uma voz parecendo ser de criança. Por um acaso, era você? Foi no vermelho, né? Foi você que tentou se comunicar com a gente à tarde? Se foi você, você pode se comunicar agora aqui com a gente, ó. Certo? A gente tá vendo que você tá ali, naquele aparelho ali na frente. Mas o que que você está fazendo aqui ainda? ali na frente. Qual que é seu nome? Fala o seu nome pra nós. Podemos ir um pouquinho mais pra frente ali? O que que te atraiu pra cá? São as mortes. Morto, né? É. Você está se referindo que alguém perdeu a vida aqui? Nessa parte? Nessa parte aqui em cima? O que seria? Uma criança, um adulto? Meu filho? Qual que é o nome desse seu filho? Olha, eu vou choro aqui pra cima do barranco. Que Pedro? Eu vou choro aqui pra cima do barranco. Ouvi mesmo, juro por Deus. Pode subir. Não tem como subir. Mas o que você faz aqui? Você quer demonstrar, pedir uma ajuda? Eu peço. Mas qual tipo de ajuda você quer? Quer encontrar algo? Algum parente? Você pode falar o que você quer. Ou até mesmo uma ajuda para que você saia desse lugar. Que aqui me parece que não tem só você. Tem mais uns outros aqui. Quem tá aqui junto com você? Ouviram? Ouviram? Estralou ali depois da frente do K2. Você quer que a gente vá pra frente? De novo. De novo. Olha o K2. Ó, ó, ó. Então a gente vai um pouco mais pra frente, tá bom? Onde você quer que a gente para? É. Quer que a gente vá até ali? Onde tá aquela pedra ali? Tem algo ali que você quer mostrar pra gente? Então vou chegar até ali, tá bom? Deu, João Paulo. Sola perde domo. Eu vou no escuro também. Tentar deixar o mundo de contaminação do mundo aqui. Olha só, mas tem o corpo, dá pra cair. Ó, nós escutamos O Mário já detectou você também no passado. Nossos aparelhos estão detectando você aqui agora. Você está andando aí por cima. Pode chegar até aqui nós, ó. Opa, opa, só frente. Você viu, né? Eu acho que tinha uma leitura fria atrás da árvore pra cá, ó. Mano, pegou ele. Pegou, João? Mano. Ali, pegou ó. Aí? Tem um barulho que tem em torno nosso. Tá na frente, velho. Olha, tá negócio andando aqui, gente. Aonde? Cadê? Cacete, cara, cadê? Caramba. Não, pegou, você pegou andando, irmão. Era sério? Uma leitura fria, mano. É você que tá na minha frente aqui, pode descer. Vocês estão tudo parados? Parados. Joe, pode pagar, meu irmão. Ninguém se mexe no escuro, hein? Pra não cair, hein? Pode chegar aqui, ó. Ah, tá pegando os pontos azul, mas ele se mexeu, meu irmão. Caramba. É, andou, foi de um lado pra... Aqui da minha direita pra esquerda, parceiro. Chega aqui na minha frente, ó, por gentileza, ó. João, aí do lado do seu. Tá. Quem que é você? Você lembra do Mário aqui? Estralou aqui do lado do seu, João. Manda. Com vocês? Não. Tô parado. Tô parado, mano. Pior, mano. Você tá perto dos meninos aqui? A hora é agora, ó. Pode se materializar perto deles, ó. Foi aqui, não foi? Foi, João. Foi. Aí, nesse ponto aí. Foi aqui, né? Foi. Onde você pôs, Pedro? Ah, no barranco? Tá. Então eu pus aqui, ó. Oh. Aqui, ó. Andou aqui. Paga de lanterna. Mário, você tá filmando pra ficar com o seu seja, irmão. Ó, nós posicionamos algumas bolinhas, ó, para interagir com você, ó. Pode tocar nelas para mim. É o modo que você tem para você demonstrar que você quer com a comunicação. É você que estava ali em cima? Ouvimos vários barulhos nessa mata. Queremos saber se é você que está lá. Faça de novo seu barulho. Temos alguns aparelhos espalhados. Se você chegar próximos dele, eles vão ativar e vão acender. Estamos aqui afrontando você não, tá bom? Respeitamos o seu espaço. Essa é uma forma da gente interagir com vocês. Que foi isso, velho? Ouvi. Forma da gente interagir com vocês. Tá bolinha. Uhum. Sabemos da sua presença aqui. Gostaríamos muito de saber qual é a razão que você está aqui. Acreditamos que você tem um propósito. Para permanecer aqui. Então queremos ajudar vocês. Você não vai tocar na bolinha pra gente? Eu já captei você aí em cima. Você quer que a gente fique no escuro? Paga um pouquinho pra nós ver. Mostra sua energia pra gente. Você vai ficar aqui ainda? Ó, vem aqui pra cima, aqui ó, vem aqui perto da gente, ó. Isso. Cadê você? Cadê o espírito? Cadê você que tá andando perto da gente aqui? Ou se você quiser que a gente jogue o jogo seu. Cadê a criança? Cadê? Você ouviu esse barulho? Eu ouvi esse barulho aí. Cadê o autor do choro? Ó, você repete, você respondeu o Pedro, repete de novo. Poxa, Pedro, acho que eu escutei uma resposta. Então, mas eu entendi você falar, tô aqui. Então toca na bolinha. Vou apagar. Mostra que você tá ali na frente do Pedro. Acende essa bolinha pra nós. Ó, tem muito chão pra você me convencer de que você é uma criança. Eu acho que você tá tentando enganar a gente. Irmão, teve um choro aqui. Teve um choro aqui, ó. Não, onde? Aqui embaixo. Você escutou sua câmera? Pegou, mano. Isso é uma maneira de você, de novo, convencer a gente que você é uma criança? Mas uma criança, o que ela estaria fazendo aqui? Essa criança foi vítima aqui na cachoeira? É isso? Não dorme o dia inteiro aqui, cara. É isso aí. Deixa eu tirar mesmo, Augusto. Olha, eu acho que você não é criança. Mas qual seria a justificativa sua de... se passar por criança? De onde que você tá? Se você estiver aqui na minha frente, aqui ó, toca na bolinha que tá ali. Ou da sua forma, você dá a sua demonstração que você está aqui presente com a gente. Você já deu algumas, mas pode dar muito mais. Mas, confesso que se você se passar por criança, é uma maneira mais fácil de você estar tocando, né, o coração de um desavisado. É muito mais fácil de você entrar na mente de alguém sendo uma criança. Pessoa... um dia qualquer passa aqui, ouve o choro de uma criança, sabe que não tem criança aqui. É nesse momento que você pode chegar e tentar uma comunicação de uma maneira mais ríspida, ou até mesmo entrar na vida dessa pessoa. Senhora. Para facilitar um pouco mais. Para facilitar a nossa comunicação, tá bom? Pai. Pai. Ó, falou pai, depois veio uma voz de criança. Você viu, Luiz? Vi. Faltou dar uma baixada nele, Joe. Pra ficar um pouco mais nítido, tá? Mano, eu sei, eu ouvi. Calma, Gleison. Tá, ele tá aqui. Fica tranquilo, Gleison. Tranquilo, ele vai mexer com você. Não, tá tranquilo. Você pode se aproximar, conversar aqui comigo numa boa, tá bom? O que você tá fazendo aqui? Água. O que ele falou antes? Nós da moeda dele. Ela veio aqui pra você? Ah, você foi no outro só, né? Não, mas falou Carol. Ah, você falou, devia falar Simone, desculpa. Carol, não, falou Carol. Perdão, cara. Eles falaram ele, falaram ele. Carol, bebê. Então, desculpa, vai, Pedro. Vamos lá então. Ó, essa presença que tá aqui, a gente quer conversar com você numa boa. O que que aconteceu com você? O que que você procura aqui nesse lugar? Você pode se aproximar aqui, numa boa, tá bom? Faz quanto tempo que você tá aqui? Doze e seis. Você se refere à sua idade? Ou a quantidade de tempo que você está aqui? Ou... Tem aqui. Tem você falou? Tem a criança aqui? Respondeu você bem baixinho, tem não. Tá chorando! Vão embora. Mãe dele. Você é a mãe dele? Qual é o nome seu? Escutou o que ele falou pra você? Pensa. Ó, a nossa intenção aqui é ajudar você. Então você se refere que seu filho está aqui. Cúmplice. Falou, João. Agora não sei se você falou. O que aconteceu com você e com seu filho? Fui eu. Ele perdeu a vida aqui? Falou jovem. Marcos. Ou fizeram algo pra ele aqui? Não, chega aqui perto aqui. Você já percebeu que a gente não vai fazer nada pra você. Então tem mais de um aqui, né? Isso a gente já sabe. Já. Mas a gente quer que vocês manifestem pra nós. Lógico, se vocês puderem. E cadê aquela gente? Pera um pouquinho. Ele falou assim, ó, filma. Uhum. Depois falou assim, ó, fica à vontade. Rápido, tá? Rápido. Aonde? Cadê você? Filmou? Nem volta. Então vai, aparece pra gente então. Vai, onde você tá, meu amigo? Desculpa cortar o C, Pedro. Não, mas é pertinente o que você falou. Porque eu ia perguntar aonde que tá a entidade, talvez de grau maior, que tava aqui conversando com a gente desde o começo. Volta, falando volta, de novo tudo. É. Porque a gente não esqueceu de você. A gente nem pode. Às vezes é um deslize nosso que você precisa. Então você tá aqui por volta, né? Como a gente estava dizendo, você deve ficar aí pra cima do barranco. Existe algum cavaleiro aqui? Quem é essa entidade que está aqui? É um... Ela pode se revelar para nós? Tá bom, estamos esperando ela. Mas quem é? Quem é ela que está chegando? É uma entidade do bem? Sabe o que falou aí? Do bem chegando do mal. Então você... Tá, ó. Quando se fala do bem e do mal, então você é uma entidade justa. Um pouco. Ah, essa mão minha aqui tá gelada. Tá como se tivesse alguma coisa assim. Puxando você. Não puxando, mas gelando. Perto, meio que gelando. Você tá perto do Gleison? É uma vozinha meio longe, falei. Bom, na hora que falou, eu passou um negócio escuro aqui. Sério? Não sei se é morcego, mas não é morcego, mas passou um negócio cá. Passou. Aí falou aí? Passou. Foi mesmo. Revela seu nome pra gente. Eu acho que é mais. Você viu? É. Você falou estralando, estralou aqui. É, falou lá. Olá, caminho, entidade, Mário. Fica ligeiro aí, Mário. A gente já sabe quem é você. Qual o nome? Ah, não vou precisar falar. Eu sei que... Fica aqui, vai. Fala, Pedro. Vai se comunicar com a gente. Qual que é a sua função nesse local? Mano, se vocês veem que eu tô vendo aqui na pedra, vocês não acreditam, cara. Por quê? 2 rostos de criança aqui na pedra. Tá, um ouvi. Enxergou? Aham. Olha, mano. Aqui, ó. Olha aqui, ó. O meu celular. Então, Aqui você serve para cobrar, né? Mas ao mesmo tempo você protege. O porco. Alguém te invocou aqui? Te chamou? Tá morrendo? Tá morrendo. A pessoa que te chamou aqui tá morrendo? Tá. É daqui de Cunha? O Mário conhece ela? Eu vou cobrar. Eu ia perguntar por que você usou a palavra cobrar, cara. Ele falou aí. Ele falou. Mas é. O que você está cobrando aqui? Tem algo que você veio cobrar aqui agora? De quem que é? João, os animais lá na frente, mano. Ele falou dos animais lá, ó. Andou aqui, ó. Nós vamos continuar, nós vamos lá em cima da cachoeira. Falou lá na cachoeira. Falou? Falou, João. Pior falando desse tempo. Estamos correndo algum risco lá em cima? Como? Perigoso, mano. Gente, soletrou, perigoso. Nós vamos tomar cuidado. Obrigado pela preocupação, tá bom? Isso mesmo. Pedi por gentileza. Você vai com nós? Ou você vai ficar aqui na trilha? Tá brava? Deu? Caralho, mano. Mano, isso é muito bom. Olha, aqui mudou a temperatura. Aqui já tá um ar quente. Você achou? Achei. E é o primeiro ponto, né? É. Pessoal, fica ligado aí. O volume da água da cachoeira parece estar maior. Opa, salve! Aí, João, pegou? Você mostrou sua energia aqui pra gente, aqui na cachoeira? É algum espírito? É alguma entidade? Chega próximo desse aparelho novamente. Gente, é fantástica a força da água da cachoeira, não? Olha. Cair. Lá perto. Mais um? Ah, tirei a menos pra não colaborar com ele. Cadê ele? Oi? Esse barulho foi você? Do quê? Barulho? Respiração? Não, isso daí não. Ah, para, Marcos. Eu dei uma respiração. Gente, então. Não, eu fiz uma respiração, mas não fiz isso daí não. Porque falou? Mano, mesmo esquema naquela hora, o João desceu e você não fez acompanhando. Eu escutei aqui entre eu e o Mário, sei lá, tentou falar alguma coisa. E João, aquela hora você ouviu? É, aqui, bem assim embaixo. Alguma coisa caiu na minha cabeça. Ah, ficou alguma coisa da árvore. Pedro, joga a luz pra nós lá. Ô louco! Pedro, vocês fiquem esperto aí. Vocês... Ai, caramba! Eles estão atacando, mano. Estão atacando mesmo. Olha! Que coisa, velho! Ai, vai dormir, cara! Ai, dormir! Baixa! Paga, não tem! Paga, não tem, cara! Nossa, mano! Acertou meu braço! Acertou? Acertou! Cuidado com o olho, gente! Tira o olho, pô! Tira o olho! Olha, estão vindo! Nossa, ele veio pra cima. Cuidado com o olho dele. Nossa, cara. Agora, mano. Agora. Vai demais. Não, tá longe, não tô jogando a luz, né? Como nós jogamos luz na cachoeira, né? Rapaz, ele pegou, João? Ele veio na cara do João. Eu acho que o rapaz dele bateu no pé pra lá. É. Aham. Se você ficar ali, leva um pouco de você, dá um passo no pau e não vai ver só. Uma pedra lá. Não foi não. Não, nada. Só pega isso aí. No meio aqui, tá? Olha lá. Ó, como na tarde, ó, nós posicionamos algumas bolinhas. É só tocar nelas, ó. Você poderia se fazer presente pra nós? Só o João Paulo, novamente, o Josenir, o Gleison, o Pedro, o Mário. Quer se apresentar para nós? É um modo de você interagir, toca na bolinha. Caramba, mano. Caramba, mano. Ó, tem que ficar pertinho do João. Tá muito frio, boa noite. Olha lá. Vai, Gleison. Muito obrigado. Você tá ali nas bolinhas. Quer falar o seu nome pra mim? Olha. Ó, de novo. Quem que é você? Fala o seu nome pra mim. Ó. Você é algum filho aqui? Perdeu a vida nessa cachoeira? O que aconteceu com você aqui? Você pulou aqui de cima da pedra. Você que falou eu, fala o seu nome. Vamos conversar. É uma voz forte de bom. Você era morador de Cunha ou era turista que estava aqui na cachoeira? Pai, Nossa, ó. Bacana. E agora há pouco tava ar quente, hein? Mano. Ar quente para ar gelado. Pedro, qual tá a temperatura? Aqui, ó. Ah, baixou para 12,10. Quem é que tá se aproximando da gente? Pode vir. Pode vir aqui, se comunicar com a gente, ó. Contar um pouco da sua história. O que aconteceu com você nesse local aqui. Você era de onde? Isso, você. De onde você era? Você era aqui dessa cidade mesmo ou não? Ó, olha lá outro lá. Olha lá na frente. Viu? Dali que eles pulavam, Mário? Isso, exatamente. Ali mesmo. Dali que ele pulou? É. Você se afogou aqui na cachoeira? Olha, aqui você tá mexendo nas bolinhas. Eu tô com o sentimento que você quer que a gente vá ali. Bem sim. É isso que você quer, que a gente se aproxime, se ali um pouco? Por quê? Marcelo? Foi isso? O que foi isso? O que foi isso? Vocês? Não. Mano do céu. A voz nítida. Ih! Não foi o speedwalk não, né? Não, foi fora. Mano, pergunta, Gleison. Quem é você? Ei! Foi você? Vamos lá, fala aqui comigo aqui, ó. Rapaz, é louca. Olha lá a bolinha, ó. Fala comigo. Você falou, ei, aqui, vamos conversar. Rapaz, cara, tuas câmeras do 6-2 pegou, 6-2 pegou. Ó a bolinha de novo. Vamos lá, você quer falar alguma coisa? Vamos, pode dizer. O que você quer falar pra gente? Você reconhece algum de nós aqui ou não? Se você reconhece, pode falar o nome. Aí você desce no pé da cachoeira, você desce aí. Eita. Pera aí, Pedro. Mano, pera aí. Ah, eu? Passar. Não, onde? Não, não é? Tô vendo nada aqui, ó. Não, Pedro, vai lá, Pedro. Ah, é mesmo, cara? É, não é? Não. Não é, não. Uma cordinha? É, uma cordinha. Nossa, mano, olha. É, cordinha. A cor dela, não aparecia. Não, é do jeito que ela tá. Pessoal, fica ligeiro. Aqui já é o poço, ó. É esse aqui? É. Pode ver que é um poção, hein? Vem aqui perto do Joe aqui. Conta pro Joe o que aconteceu com esse poço, irmão. Então, aqui é o local onde o pessoal se afoga lá em cima. Eles ficam assim parados aqui, entendeu? Aqui é o local que acha. Isso. Você lembra o último registro? Ah, faz tempo, Pedrinho, faz tempo. Então, infelizmente, faz tempo também, né? Não, aqui o afogamento aqui parou, cara. Parou. É um poço bonito aqui, ó. Aqui é fundo também, olha? Não, aqui é rasinho. Aqui acho que não dá 1,5 metro aqui. Pode ver, dá pra você ver aqui o fundo. Aqui, ó. Dá pra você ver o fundo. Fundo. É osso lá? Tá aqui. Se ela quiser manifestar aqui na vela, não tem nenhum problema, tá? Pode se manifestar. Tem um outro aparelho também no chão, ó. Você é algum espírito que se perdeu a vida aqui nesse lugar? João, faz o dedo, tem um para fechar. Ó, você pode fazer o que você quiser aqui, ó. Você pode interagir na vela, no aparelho ou na bolinha, tá? Quantas pessoas perderam a vida aqui nesse lugar? Se for mais, até 10, você pode tocar na bolinha. Olha, olha o K2. Acende novamente esse aparelho para nós. Vela na vela. Vai apagar a vela, vai apagar a vela. Olha. Olha. Ó, na vela no K2, ó. Nossa, mano. Olha. Derruba a vela. Nossa, vai derrubar a vela, velho. Derruba ela em direção à água. Mostra que você tá aí dentro. Vai lá, ó. Algum de vocês pode apagar a vela para nós? Ou acender essa bolinha aqui, ó. Ó, apagou, apagou. Isso, apaga a outra também, apaga a outra. Mano. Olha. Ó, ó o K2. Chegou. Foi você que assobiou aí. Então subir? Teve um subir. Apagar. Apagou. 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 Agora apaga outra pra gente. Olha. Olha, gente. Olha só. Muito obrigado. Eu pedi pra você apagar. Você apagou. Seu corpo foi encontrado aqui. Vira, Ju! Traz o Mário, vira! Ah, mano, caiu uma faísca dentro d'água, meu irmão! Ah, Gleison, você tá virando pra onde, Gleison? Mano, eu caio pra cá. Ai, cara. Jesus, ah, mano, caiu um negócio. Ah, mano. Tá virando. Cara, mano, uma faísca, não sei, caiu dentro d'água, parceiro. Cara, uma. Assim, Pedro, como se fosse uma coisa de fogo, mano. Ah, meu, caiu bem ali, ó. Bem aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Ali, ó. Ah, meu irmão. Porra, nossa, cara. Nossa, cara. Caiu dentro d'água um negócio, uma luzinha, parece uma faísca, cara. Sabe, tipo aquele negócio de fogo, quando pega fogo em árvore, essas coisas? Lavareda. É, não, é chapinha de árvore. Sim, faísca. É uma faísca, mano. Puta, cara, que coisa louca, mano. Gleison, você não tava de frente, Gleison? Mano, eu tava falando, tava interagindo aqui. Que coisa louca, mano. Na hora que você falou, eu virei. É, na hora que você falou. Você não tava? Não tava, cara. Nossa senhora, mano, que susto, cara. Tava muito louco, mano. Pagou também, João, pagou também. Pagou as duas. Pagou também, ó. Cara. Nossa. pena, cara. 3 câmeras não pegaram, mano. Dá pra ver que isso gosta. Olha isso aqui. É, mano. Quer fazer os pilotos, mano? Puta, vamos. Nossa, Mário, que pena, você gosta dessas coisas lá, mano. Mas não era a... não sei, cara. Era a cor do seu, K2. Nossa. Você demonstrou pra mim o local que acharam você, é isso? Exato. Então eu vou contar pra você por que eu perguntei isso. Então faz o seguinte, demonstra pra nós novamente com uma luz aonde você tava. Vamos lá, ó. Você vai demonstrar para nós onde eu vou ficar? A luz? Como que é o seu nome? Vai, mas... O que está acontecendo? Qual que é o seu nome? Falou uma voz, falou assim, quem sou eu? Olha, eu peço por gentileza. Como é que eles falam? Olha. Pera aí, Marcos. Eu acho que eu sei quem é você. Fala seu nome. Tá, eu quero só um pouco mais de informação pra eu ter certeza. Passou lá? Ó, eu acredito. São vários. Mas com calma, a gente consegue comunicar com vocês. Tá bom? Se você estiver... Aqui, peraí. Eu te amo muito. Vou falar, Mário. Vou falar com ele. Falou isso. Vou falar com ele. Ele é você. Te amo de novo. Quem que é você? O que aconteceu com você? Nossa, que efeito legal, cara. Mário. Oi? É sério mesmo. Chega aqui, tenta se comunicar. Eu já tinha ouvido antes, já primo do Mário. Qual que é o seu nome? Fala o seu nome pra mim. Primo. Fala o primo. Então você é o primo do Mário? Sim. Sim. Ou você está se passando por ele? Se você é ele mesmo, fala o nome dele pra mim então. Você quer repetir o nome que você falou? Primo do nome. O que você quer falar com ele? E essa luz aí na cachoeira é você? É. O que você está fazendo aqui ainda? Fala pra mim o ano do seu desencarne, pra mim. Você não se recorda? Você lembra quando você perdeu a vida? Você lembra como foi? Você falou que ele era profissional, não, Mário? Ele trabalhava profissionalmente, né? Sim. O que você foi fazer aqui? Deixa eu te fazer uma pergunta. O seu espírito continua vagando nesse local? Ou você teve uma permissão para me falar com o Mário? Mário não. Já o quê? Que recado você tem para dar para mim? Tem alguma coisa? Fala com o Mário então, Quer conversar com você, ó. Então o seu espírito já foi encaminhado. Você tá aqui por uma permissão Não? Tem algum guardião aqui que segura você na cachoeira? Você está preso aqui por alguém? E a culpa foi o que fizeram com você? Ou é uma alerta para nós? Derruba. Você derrubou alguém, alguém derrubou você, ou alguém derruba a gente aqui. Falou fogo agora. A gente está correndo um risco de alguém derrubar a gente? Quem é que pode derrubar a gente? Fala o nome dele pra mim. Thank you.